vamos dar seguimento. Eu tinha feito o plantio da micro-orquídea. Nossa, tô com um pouco de tosse, garganta seca. Fiz o plantio da micro-orquídea, né, no toquinho e naquela bolinha da lâmpada de LED. Ficou bonitinho, não ficou, gente? Ficou muito bonitinho. Depois eu mostro o desempenho dela, o desenvolvimento dela, tá ok? E hoje eu vou fazer um plantio. Eu ganhei uma mudinha das plantas, eu comprei umas plantas de um amigo. Ele me deu uma mudinha de citopódio. Eu já tive muito desta planta. Como é que eu cultivava o citopódio? Primeiro, planta que gosta de sol. Primeira coisa que você tem que saber, citopódio. Você consegue plantar ela até no jardim, e fazê-la ir lá bem. Vou ensinar aqui um sistema que vocês vão ter sucesso. No citopódio, e ele cresce. Ixi, pensa no bicho que cresce. Cresce bastante. Aí o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar um sisteminha de dreno aqui, ó, isopor, no fundo desse vaso. Tem uns furos laterais aqui, ó, que vão servir de drenagem também e aeração para essa planta. Vou pegar aqui, ó. Eu tenho aqui o meu substrato. Brita, casca de coco, pedra, caquinho de telha, casca de macadâmia e tem fibra de xaxim também. Junto tem carvão, brita, caco de telha, casca de macadâmia, casca de coco, tá? Eu piquei uns pedacinhos de fibra de xaxim pequenininho assim, para misturar, para ter matéria orgânica no meio desse substrato do citopólio. Eles gostam muito de sol, tá? Podem viver na terra? Pode, desde que vocês cavem um buraco lá no jardim ou no vaso. Coloquem ele com este material aqui, tá? Ó, vou colocar um pouco de brita aqui ao fundo. Fazer uma altura aqui para mim ver onde que ele fica aqui, não fica enterradão. Tá? Eu vou colocá-lo aqui e vou plantá-lo. Com brita e coisa. Aí na matéria orgânica de vocês, vocês vão acrescentar junto à terra, além desse material aqui, um pouco de matéria orgânica, que pode ser pedacinhos de toco, casca de pinos, tudo junto, na hora de vocês plantarem ele num vaso com terra, caso queiram plantar com terra, no jardim, vocês usem esse material no buraco, junto, tá? E aí, o que, que vocês vão fazer, que é um truquezinho e é um macetezinho. Esse bubinho está quebrado, eu estou tentando mantê-lo aqui, porque ele ainda está preso na planta, porque ele serve de nutrição para as plantas da frente. Aqui eu tenho um punhadinho, muito pouco, de areia grossa. O que, que eu vou fazer? Eu vou jogar essa areia grossa sobre o substrato aqui, ó. Ó, ela vai entrando lá para dentro, ó. Por quê? Se vocês observarem, tudo é uma questão de observação. Jogando um pouquinho aqui para penetrar no meio dos vãos das pedrinhas. Ó, vou segurar e dar uma sacudidinha. Ó, agora eu comprimo aqui, aperto bem. E o citopódio meu está plantado. Se vocês observarem, citopódio é muito de região praiana. O que, que tem na praia? Areia. Muita areia. Muita pedra. Que é formado da composição da areia junto. Dos ventos vai formando as pedras junto com a terra. Né? Aí, o que, que acontece? Eu uso muito disso. Eu usei muita areia no meu plantio antigamente. Eu peneirava areia, tirava aquelas pedrinhas que vem junto com a areia, usava também. Agora aqui eu estou torturando um pouco essa planta para ela ficar mais firme, para ela ter como enraizar, ok? Eu, para ajudar, não peguei um pedacinho de arame, mas eu vou amarrar aqui, ó. Depois eu amarro aqui só para fixar, ó, e a planta não mexe, ó. Ó, ela fica dura, firme, ó, tá firme, ó, só encostada, ok? E está plantado o meu citopódio. Esse bubinho aqui está me atrapalhando, mas eu não quero cortar ele. Depois eu vou dar uma amarradinha nele aqui, só porque ele serve de nutrição. Dá para vocês entenderem? Ele serve de nutrição. O bulbo velho que descartou as folhas serve de nutrição para esse novinho aqui, ó, para dar mais vigor. Entendeu? E está plantado. Eu posso jogar um pouquinho de esfagno ao redor sem jogar em cima da planta, mas pouquinho, depois que eu plantei. Jogo bem pouquinho, não muito. Ó, tem casca de arroz carbonizado aqui, ó. Jogo aqui também, tá úmida. Vai criar um sistema de umidade, mas essa planta, ela gosta de lugar
Mas ela tem umidade muito próxima a essas plantas. Primeiro a umidade do mar, que vem com a brisa do mar. A brisa umedece toda essa planta. Mas essa planta gosta de muito sol. Então onde pega sol é mais seco, mesmo que tenha coisa. E essas plantas costumam dar muito em pedras nas praias. Lugares de montanhas de pedras, assim, onde tem uma mata baixa, você vai encontrar muito citopódio. Citopódio é que nem capim em praia. Principalmente em praias que dão muitas pedras. Então dá muito citopódio. O problema do citopódio é que ele fica gigantão, né? Fica gigantão. Mas ele adora sol. Esta planta, ó, que nem eu planto ela agora, aqui, ó, tá bonita, não ficou bonito? Ficou bonito, plantio? Ó, vasinho pequeno, porque a muda é pequena. Depois, quando ela começar a desenvolver bem aqui, então será bem. Não adianta eu plantar essa planta que eu sei que vai ficar gigante já num vaso desse tamanho. Eu vou matar a planta, gente. Primeiro, uma planta pequena tem que ser plantada apertada, para que ela tenha mais segurança, estabilidade e se desenvolva bem. Depois você vai, gradativamente, você vai aumentando um dedo no vaso. Quando a planta é adulta, você deixa sempre 3 dedos para a planta. Quando a planta é adulta. Agora, quando a planta está em fase de crescimento, é sempre só um dedinho maior que ela. Só. Nada de pegar um vasão desse tamanho para plantar uma plantinha dessa aqui no meio. Vai parecer bonitinho, uma ilha, um coqueirinho no meio de um vasão. Mas imagine essa planta tendo que percorrer tudo aquilo lá para se afixar com raízes. Quanto tempo essa planta vai demorar para se enraizar toda nesse vaso gigante? Quanta umidade vai se manter naquele excesso de substrato? Porque não precisa tudo aquilo para manter a planta. Deu para vocês entenderem? Quanto mais maior for o vaso e menor for a planta, pior é para a planta. Por quê? Aquele excesso de substrato, por mais drenável que seja, mantém mais umidade. Dá condições ruins para a planta dela se enraizar. Quanto mais apertada ela se for, ela já se começa a se comprimir em volta do vaso todo, assim ela se sente bem, aí ela vai embora. Aí por mim. Tá ok? Então é isso, gente, ó, citopódio. Eu nunca tinha falado de citopódio, mas já tive muito dessa planta, viu? Nossa, ficava uns coqueirão assim, gigante. Eu tinha vasos grandes, eu tinha grandões, né, grandões. Os pequenininhos eu sempre plantei pequeno. Quando ele começa a crescer, gente, e põe areia nele. Põe um pouquinho de areia no meio do substrato, que adora areia, tá? Então é isso, gente, espero que vocês tenham gostado. Hoje com uma planta novamente diferente, que aqui é variedade atrás de variedade. De citopódio. Eu fiz alguns plantios aqui que eu não mostrei no canal, no vídeo, né? Ó, uma touceira de intermédia da pequena, porque existem intermédias que dão maiores, mais compridas, tipo essa. Olha a diferença das plantas. E a intermédia pequena, mas já adulta, ó, cheia de espata de floral. Eu plantei numa placa de chaxinha essa touceira, e essa daqui eu tinha plantei com vocês no canal. Dá pra vocês verem aí as raizinhas aqui? Dá pra vocês verem as raízes aqui. Só amarrei no toquinho, coloquei esfagno na parte de trás. Depois acoplei numa cuia cheia de brita. E por cima da brita joguei esfagno, ó. Por cima, a cuia não tá cheia de esfagno. Embaixo é tudo brita. Em cima que tem esfagno com casca de arroz carbonizado. Ó as raízes vindo lá e ó as raízes já descendo pro esfagno. Ela sente a umidade. Tem raízes já vindo aqui pra trás. Onde tem o esfagno que eu amarrei atrás do toquinho. Por isso é que eu falo pra vocês... Não é necessário ficar plantando orquídeas com caminha. Pelo amor de Deus, entendam isso. Eu não falo isso para contradizer muita gente. Eu falo porque é a lógica, é a coisa certa. Olha, tá dando espata já no broto, ó. Tá com espata no broto. É planta que vai vir flor. No tempo dela, ela vai vir flor, né? Não é a época dela, porque a intermédia, a lodigese... A arizoniana, ela dão o broto e já vem uma espatinha. Sempre vem. Depois essa espata seca e vem a flor. Saibam entender os períodos da planta. As fases da planta. Não queiram achar por causa que o fulano falou, gente, olha, vocês querem raízes assim, faça isso. Vocês querem floração assim, faça isso. Manda ele fazer, esses caras que falam, com uma planta fora da época. Manda ele mostrar a planta florida na fora da época. Eles vão lá, compram essas plantas no garden já florida e vem e mostra.
Muitos orquidófilos profissionais mostram verdadeiramente a verdade. Fala, gente, ó, é a época da intermédia, olha minhas intermédias como estão lindas, floridas, tudo. Tá? Mas manda mostrar a intermédia florida fora da época, não tem. Manda a intermédia enraizar antes de ter broto, não tem. A planta tem época para enraizar, tem época para brotar, tem época para florir. Tem planta que brota, o broto cresce, dá espata, ela floresce e depois aquele broto vai enraizar. Em compensação, tem plantas que brotam, enraizam, depois soltam espatas e depois florescem. São ciclos. Vamos aprender isso. Parar de ir atrás dessa conversinha furada. Que senão vocês vão sempre viver no país da, sabe, no país de Oz. Uma utopia, uma coisa que não existe, só na cabeça das pessoas existe isso. Tá ok? Esta planta, ó, ela tem época para brotar. Ela tá cheia de brotos aqui. Esses brotos vão começar a soltar raízes e depois vem o broto cresce, solta uma espata e vem a floração, mas na época certa. Tudo na sua época certa. É isso que muita gente não entende. Ai, mas eu não consigo fazer minha planta florir. Primeiro, se sua planta já está plantada, muito bem enraizada, muito bem vigorosa e não floresce, olha para o céu, pelo amor de Deus, vê onde está o sol e busca mais luminosidade. Tem que falar assim? Observe que às vezes sua planta está numa varanda, debaixo de uma sombra. Aí você fala, mas tem claridade. Tem, mas cadê o sol? Cadê um pouquinho de sol para estimular a floração dessa planta? Não tem. Muitas vezes a sua planta está certinha, está com espata floral, mas você fala, nossa, isso não dá flor nunca, vou trocar de lugar. Troca de lugar. Aí a espata não abre nunca mais, não vai vir botão. Porque vocês tiraram ela de um lugar onde ela estava se acertando e colocaram num lugar onde ela vai ter que se readequar, readaptar. É a mesma coisa que a gente mudar de casa. Aqui eu ando na minha casa de cima para baixo, de baixo para cima, do lado para um outro, do outro para o lado, entendeu? Agora, se eu mudar para outra casa, eu falo, gente, deixa eu entender essa casa. Entendeu? É assim. O meu quarto é quente, mudo para uma casa onde o quarto é gelado. Tenho que me adaptar. Na minha janela entrava sol, agora não entra mais, tenho que me adaptar. Mesma coisa são as plantas. É isso que vocês têm que aprender e parar de ficar acreditando em historinha da carochinha, gente. Pelo amor de Deus, eu já tô cansadérrimo de falar isso e muitas vezes eu passo como cara ruim. Mas, sinceramente, eu sou o cara que mais tenta abrir o olho de vocês. Eu não fico aqui, olha, gente, eu garanto para vocês. Vocês vão ver, daqui um mês e meio, daqui 3 dias vocês já esqueceram até do que eu falei aqui. Você imagina um mês e meio, ó, daqui um mês e meio eu vou mostrar essa planta já brotando e já vindo com um haste floral. Vocês nem vão lembrar de me cobrar, porque eu já vou vir com tantas outras coisas mudando a cabeça de vocês, que essa é a jogada desse povo, que vocês não vão me cobrar. Pô, cadê aquele estopode que você falou que um mês e meio, em mês e meio você fazia ele florir? É a mesma coisa daqueles caras. Coloca lá água de coco, água de babosa, água do diabo que for lá. Cadê as plantas que eram milagre? Cadê as plantas que eram milagre? Ninguém faz essa pergunta. Eu faço, mas eu estou bloqueado na maioria dos canais aí. Eles bloquearam, porque eu falei, esse aí vai ser, é pedra 90, vai dar briga, porque esse entende. Entendeu? Não vou dizer que eu sou expert, mas também não sou bobo. Mas eu sei que muita gente se ilude com aquela falsa coisa. Mesma coisa que eu catar esse citopódio aqui, tá? Daqui uma semana eu catar um parecidérrimo com esse, que vocês não vão lembrar, eu ponho nesse vaso aqui e começa a mostrar um monte de raiz saindo aqui. Ou senão broto saindo aqui. Olha aí, gente, que coisa linda. Mostra em 5 minutos, em 2 minutos e pum, já falo de outra coisa. Vocês vão acreditar que eu estou falando a verdade. Gente, é muita jogada. E vocês não se conscientizam. Cadê as plantas que neguinho corta uma Phalaenopsis no meio, coloca um pouco de raiz para cima como se fosse uma vanda e deixa o toquinho lá embaixo? Coitadinho, com algumas raízes, depois fica mostrando lá uma,
umas bolotinhas, fala, isso aqui é tudo olho, olho, olho. Para quem é leigo não sabe nem o que, que é um meristema, não sabe o que, que é um broto, sabe? Não sabe, não sabe, gente, não sabe o que é uma gema. Gema vai pensar assim, não, gema é aquela parte vermelha alaranjada do ovo. Como aquele cabeça de bagre que fala todas essas besteiras, nem ele sabe o que é uma gema direito, gente. Nem ele sabe. Ah, depois eu vou mostrar pra vocês. Só fala no depois e nunca mostra. Ou senão pega outro toco lá, que por eventualmente já tinha um brotinho nascendo. Ó, lembra aquele negócio que eu fiz? É esse aqui, ó. Vocês não vão nem desconfiar que não é. Chega, vai. Chega, chega, porque eu sou o lobo mau, né? Lá é tudo chapeuzinho vermelho. Tudo bonzinho. Fiquem com Deus. Um beijo no coração. Oh, meu Deus, lição. Eu nasci pra... Eu acho que eu tinha que virar político e ser oposicionista. Mas de coisas erradas. Não oposição, que nem essa oposição que nós temos no Brasil aqui, que é uma oposição de uma cambada de palhaços. Fiquem com Deus. Um beijo no coração. Até uma próxima. Gente, dá um likezão lá, né? Pô, falei pra caramba, né? Orientei bastante coisa aí, eu sempre falando a verdade, mas muita gente às vezes vem no meu comentáriozinho lá e dá aquela sapatada, né, dizendo que eu cuido mais da vida dos outros do que da minha. Eu não tô cuidando da minha vida e nem da vida dos outros, gente, eu tô cuidando da de vocês inocentes, que querem ver suas plantas realmente lindas, maravilhosas, enraizando bonito assim, ó. Sem ficar usando enraizador, sem ficar entupindo de adubo. Meu adubo tá aqui embaixo, ó, não tá nem na planta ainda. Mas olha onde a planta tá indo correndo. Tá correndo pra umidade e na umidade ela já vai chegar no adubo. Aí eu vou ter vigor. Acabou, tá aqui. Tá aqui a prova. Que não precisa nada daquelas palhaçadas pra se ter isso. Primeiro, ela vai enraizar, a espatinha já está aqui, ó. Mas não é época de florir, mas é época agora dela soltar raiz. Ela vai soltar raiz, se firmar, depois ela vai dar o vigor que a planta necessita para encher os botões dentro dessa espata e daí para frente vir floração. Simples, fácil, assim. Fiquem com Deus, um beijo no coração. O Wilson tá aqui pro que der e vier, gente. Pode perguntar o que quiserem. Tá ok? Porque ao contrário de pessoas que me perguntam no canal, eu não bloqueio. Eu não bloqueio pessoas no meu canal. Eu tenho esse acesso de bloquear, sabe? E ainda de deixar a pergunta dessa pessoa não visível para todos vocês. Que é o que acontece com as minhas perguntas que eu faço para essas pessoas. Eles me bloquearam e deixaram minha pergunta. Eu consigo ver a pergunta de todo mundo e a minha lá. Só que ninguém consegue ver a minha pergunta. E essa pessoa nunca vai me responder. Nunca vai me responder. Sabe por quê? Porque não entendem nada. Vão bater de frente com alguém que sabe um pouquinho. Fiquem com Deus. Um beijo no coração e até a próxima. Eu fui porque eu já falei demais. Tchau, tchau, gente. Valeu, beijão.